Olha, o vereador da cidade de Manhuaçu, Antônio Carlos Dutra, o Antônio da Margarida, ele foi vítima de um acidente na BR-262. Ele é irmão da prefeita de Manhuaçu, Maria Imaculada, né? Este é o segundo acidente com o parlamentar que, no período de um ano, já perdeu dois filhos vítimas fatais de acidentes. Deixa eu chamar o Miguel Braz. É, Miguel Braz, que notícia ruim, rapaz? Boa tarde pra você. Ei, Nico, boa tarde pra você, boa tarde a todos que nos acompanham. Notícia ruim mesmo, viu? E na região de Manhuaçu. Pois bem, acerca do acidente com o vereador, de acordo com as equipes que atenderam a ocorrência, este caso foi na tarde de ontem, próximo à ponte do Evaristo, na BR-262. Pois bem, a informação é de que o vereador, que estava sozinho no veículo, perdeu o controle da direção e bateu contra um barranco. Os militares do Corpo de Bombeiros foram acionados, o encaminharam para um hospital da cidade. A corporação informou que ele sofreu algumas escoriações, mas sem sinais de fratura, e também uma marca no olho esquerdo, o que pode indicar um traumatismo craniano. Portanto, ele segue internado em uma unidade hospitalar na cidade de Manhuaçu. Essas são as informações deste acidente. Pois bem, Nico, ontem noticiamos aqui no Balanço Geral sobre um acidente na BR-116, no distrito de Dom Correia, também em Manhuaçu. Uma batida entre um carro e um caminhão, né, resultou na morte de Nicolas Ferreira Dutra, de 31 anos. O Nicolas era filho do Antônio da Margarida, o vereador Antônio da Margarida. O acidente que vitimou o Nicolas foi no último fim de semana, como já noticiamos. À época, né, de acordo com as informações, o motorista do caminhão não permaneceu no local. As causas deste acidente estão sendo investigadas. A polícia civil esteve no local, realizou todos os trabalhos de perícia e encaminhou o corpo de Nicolas para o IML de Manhuaçu. Pois bem, Nico, agora o vereador, né, já é o segundo filho que o vereador perde. Em agosto do ano passado, mais precisamente no dia 20 de agosto do ano passado, a filha do vereador, Gabriela Maria da Silva, de 23 anos, também morreu vítima de um acidente na BR-116, no distrito de São Pedro do Havaí. A mulher participava de uma festa na cidade de Realeza e voltava para o distrito quando perdeu o controle da direção, o carro caiu em uma ribanceira e bateu em uma árvore. À época, a jovem foi lançada para fora do veículo. O caso ficou a cargo da Polícia Rodoviária Federal. Pois bem, Nico, o primeiro acidente com o vereador Antônio da Margarida foi registrado no dia 3 de maio do ano passado, também na BR-116, no distrito de São Pedro do Havaí. O carro em que ele estava capotou e caiu em uma ribanceira. À época, ele ficou 2 dias internado, passou por alguns exames e foi liberado. Então, só resumindo aí, em um período de um ano, o vereador Antônio da Margarida sofreu 2 acidentes e perdeu 2 filhos, também vítimas de acidente. O vereador é irmão da prefeita de Manhuaçu, a Maria Imaculada. Portanto, né, ainda em tempo, a gente estima boa recuperação ao vereador e, claro, força para toda a família, Nico. Ô Miguel, eu fiquei bastante assustado com todos os relatos, né? Essa imagem é do acidente atual, né? O recente. Mas você foi de uma competência assim, impressionante, né? Porque você trouxe esse acidente atual, que é... Eu te chamei para falar disso e, ao mesmo tempo, você fez um link com o acidente de ontem, que fala da perda do segundo filho, né? Porque ano passado, o vereador já tinha perdido uma filha. Se eu não entendi errado, foi em agosto do ano passado, você contou. E ao mesmo tempo você conta que em data anterior,
O vereador já tinha sofrido também um acidente com o carro dele desceu um despenhadeiro. Gente, assim, na verdade, foram 4 acidentes envolvendo aí a mesma família, né, Miguel? 2 com o próprio vereador como vítima na história aí, né? Mas uma vítima não fatal. E a filha e o filho, infelizmente, não tiveram a mesma sorte, né? Então, assim, precisa aí tomar muito cuidado, né? Isso costuma ser até trauma para a pessoa pegar a rodovia, Miguel, e ficar ali se lembrando, ah, perdi meu filho aqui, perdi minha filha aqui. É até traumático, né? Quem sabe aí, a gente não manda na vida de ninguém, né? Quem sabe arrumar até uma outra pessoa para ser o condutor, né? Para que ele não se submeta a esse... Embora dirigir seja muito gostoso, o trauma às vezes impede a pessoa, né, de ter um cálculo melhor em ultrapassagens e outras coisas mais, né? Que tristeza para essa família, né? E um susto também para ele agora recentemente, né? Meu Deus. Obrigado, viu, Miguel? Competência tem nome. Miguel Brás falou e contou de 4 acidentes num faixa curto de tempo aqui. Memória boa tem esse moço, viu? Valeu, Miguel Brás.